Um público estimado em mais de 30 mil pessoas está sendo esperado para a noite de abertura da Copa Vela em Paulo Afonso. Durante 5 dias consecutivos, a Avenida Apolônio Salles vai se transformar no Corredor da Folia. Começa a contagem regressiva. Os camarotes já estão sendo montados, o palco já está sendo montado, toda a estrutura da festa. Eu acredito que esse ano vamos ter, na sua 22ª edição, uma das melhores Copas Velas. Quer dizer, cada ano está sendo mais organizado, sendo mais interessante para o turista que está vindo para cá. E o Paulo Afonsino, que a gente faz a festa para o Paulo Afonsino, Bob. Não esquecer disso. E o pessoal que vem de fora aproveita o que a gente prepara para o Folião de Paulo Afonso. Para o secretário municipal de Turismo, Cultura e Esporte, Jânio Soares, a tendência natural é que no futuro os camarotes serão os principais protagonistas dessa festa. Eu acho que a tendência é essa, é virar um tipo um festival de verão que acontece em Salvador, onde os próprios camarotes vão fazer a festa quase 100%. Em sua 22ª edição, a Copa Vela se consolida como um festival de música de todas as tribos. Exatamente, já nessa tendência que a gente vem ano após ano, fazendo uma mistura de música de pagode, de axé, de música pop. Esse ano a gente vai ter Kid de Abelha, Cláudia Leite, Sorriso Maroto, Adão Negro, que é a banda do reggae também, para satisfazer uma moçada daqui de Paulo Afonso que gosta muito de reggae. E eu acho que é isso, é uma tendência, Bob, é uma tendência nacional. Você vê o Rock Hill também, uma mistura que vai acontecer quase no mesmo período. Então é isso, eu acho que a Copa Vela está se consolidando como um festival, realmente um festival de música de todos os estilos. Entre o Moto Energia e a Copa Vela, o secretário Jânio Soares tentou disfarçar, mas não conseguiu esconder sua preferência. Como motociclista e como secretário de turismo, o que é que o senhor prefere, a Copa de Vela ou o evento Moto Energia? O Bob é motociclista, é bom. São dois eventos diferentes, mas como eu estava comentando, o Moto Energia talvez deixe mais divisas aqui na cidade, porque o pessoal é o pessoal de mais posse que vem aqui para comer num bom restaurante, para ficar no melhor hotel. E a Copa Vela é uma festa mais do povão, a festa do estudante, a festa do pessoal do sanduíche que fica na casa do amigo. Mas são dois eventos assim fundamentais para mover a economia de Paulo Afonso. O evento gera mais de 500 empregos diretos. Fora os empregos que vão ser gerados durante a folia, quer dizer, é o barraqueiro, é o ajudante, é o amigo, é que todo mundo vende o seu churrasquinho. E isso é gratificante, que no outro dia você vê, eu conversando com os comerciantes daqui, eles dizem que é interessante, é sintomático. Na hora que acaba um evento assim como Copa Vela, como Moto Energia, como São João, logo depois aumentam as vendas de uma bolsa de grife, de uma pessoa que não tem o costume de comprar uma bolsa melhor para o seu filho, para ir para a escola e tal. Isso eu acho que é o fundamental desses eventos. Para garantir a segurança dos foliões, agentes envolvidos diretamente com o evento vão se reunir na próxima terça-feira, dia 30, às 3 horas da tarde, no auditório Dr. Edson Teixeira Barbosa. Estarão presentes representantes da Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, CREA, Secretaria de Saúde, proprietários dos camarotes e blocos. Uma boa Copa Vela antecipada para você.